agora no primeiro andar da Fundação de Cultura, no Museu de Arqueologia da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, MUARC. Aqui você pode conhecer um pouquinho da pré-história descoberta aqui em Mato Grosso do Sul. Tem esses registros aqui do MUARC. Estamos neste lugar para falar de uma bebida milenar que caiu no gosto do sul-mato-grossense, o vinho. Uma empresa que comercializa essa bebida faz negócios com Emirados Árabes e cada vez mais tem estreitado relações com aquele país. O vinho é uma das bebidas mais antigas do mundo. Contar a história dessa bebida é como misturá-la com a da humanidade. Ele pode ter surgido por acaso, algumas uvas amassadas, esquecidas em um canto, sob o efeito da fermentação natural e pronto. A magia dava origem à bebida mais apreciada do mundo, depois da cerveja. E o grande milagre do vinho é que na casca da uva, né, existe um elemento chamado pruína. E um dos elementos que compõem a pruína é a levedura, é o fermento, que está presente no ar. Não se sabe de onde ele vem, né? Digamos assim. E quando o suco entra em contato com as próprias cascas das uvas, que estão esmagadas, as leveduras começam a comer esses açúcares, transformando ele em álcool. As primeiras vinhas do mundo surgiram ainda na Idade da Pedra, 7.000 a 5.000 anos antes de Cristo. Na Bíblia, fala-se que Noé plantava vinhedos. Era a preferida dos gregos, que tinham até um deus dedicado ao vinho, o deus Dionísio. O vinho é a primeira bebida recebida pelos deuses e acompanha a humanidade desde a criação. Por quê? Né? Essa é uma pergunta. Por que o vinho? Foram os romanos que inventaram os barris para envelhecer o vinho. Isso 1.000 anos antes de Cristo. E a França despontou como a maior produtora após a era medieval. No século XVI, o espumante descoberto por Dom Perignon tornou a bebida essencial para a economia europeia. Dom Perignon, ele foi um dos grandes responsáveis para que nós possamos hoje consumir vinho espumante de qualidade. O próprio champanhe. O problema é que na época, o gás carbônico era uma pressão muito forte, as garrafas estouravam. Dom Perignon foi para a Espanha, onde era a maior produtora de garrafas do mundo, e pediu para que fizessem garrafas mais grossas, para aguentar a pressão. O vinho está diretamente ligado à prosperidade emocional, financeira e cultural. O vinho segue a antropologia da humanidade. Apesar de tanta popularidade, tem quem ainda não conheça, ou melhor, aprecie. Eu sou uma delas e quem me apresenta é o sommelier, o Bruno. É uma bebida que precisa ser degustada primeiro pelo aroma. O aerar desperta o paladar e mesmo que você esteja no final do dia em meio a um shopping, é um ritual de pausa e contemplação, sozinho ou acompanhado. Se você é daquelas pessoas que não tem o hábito de consumir vinho, que não conhece, assim como eu, viu? Confesso aqui, não tem problema. Você tem à sua disposição um sommelier. E eu, por exemplo, vou traçar para você um pouco da minha personalidade
E você me ajuda a escolher o melhor sabor de vinho que vocês têm aqui? Eu gosto do sabor da uva, vamos dizer, mas eu não tenho hábito. Uhum. O que você me indica? Com base no que você falou, a gente também trabalha na questão de fazer perguntas. Perguntas certas e diretas para simplificar esse ponto. E vendo de uma pessoa que não toma muito vinho, mas gosta daquele saborzinho dali da uva, do prazer de sentar e tomar uma taça de vinho, geralmente é recomendado um vinho mais leve. Nós temos um vinho desses como autoral em homenagem ao estado do Mato Grosso do Sul, mais especificamente a Campo Grande, né, com as capivarinhas atravessando a rua. É o nosso ícone também, que é o Oitapega, que está aqui. É, ele é um vinho que ele mostra muito a ideia das frutas. Eu vou ir abrindo aqui para mostrar para você, para você também conhecer. E ele é um vinho que passa por madeira. A gente fala muito sobre o vinho passar por madeira, de melhorar a qualidade do vinho, aumentar a longevidade dele também e amaciar muitas vezes algumas notas. E com isso é um vinho que fica bastante frutado, bem leve e muito elegante. Esse é o Oitapega. Esse é o Oitapega. Oitapega é um dos vinhos autorais da 067. A etapa final de preparo deste vinho são 14 meses no carvalho francês. Deixando ele ainda muito elegante, ainda fácil de beber, porém com uma maciez que a madeira traz, notas esse, que a madeira esse traz. Esse cheirinho de madeira é do carvalho. É então. Do carvalho francês. Você quer descobrir mais? O quiosque é convidativo. Só se aproximar e se acomodar. Seja bem-vindo a 067. Aqui tem um sommelier para te atender, ensinar como escolher e a apreciar o vinho de acordo com o seu gosto. Você é mais cervejeiro? Sou cervejeiro, exatamente. Ah, então temos aqui um cervejeiro. Sim. Que está indo para o vinho. Sim, exatamente. Pode ficar à vontade. Então aqui nós estamos falando da rainha dos rios, a Piraputanga, e estamos falando da rainha das uvas brancas, que é a Chardonnay. Eu relaxo, esqueço os problemas. Para mim é um santo remédio. Na verdade, eu durmo até melhor depois que eu tomo uma taça de vinho. Jura? Juro. Além de degustar, é possível escolher alguns pratos para harmonizar. A sugestão do cozinheiro hoje é dadinho de tapioca e bacalhau. Cardápio acessível para todas as pessoas. Geralmente ele é feito frito, aqui a gente faz assado. No forno, então ele fica mais crocantezinho. E aí a gente faz tudo junto aqui, sem barulho, sem fumaça, sem nada. Rápido no forno. São 20 minutos para ficar pronto. E Alexandre, além do vinho, ainda recebe uma boa refeição. Como está sendo a experiência? Está sendo ótima. É? Eu não sei se estou ficando mal acostumado ou bem acostumado. Está gostando do atendimento? Eu estou gostando muito. É? Quiosques estão nos shoppings de Goiânia, Belo Horizonte. Aqui em Campo Grande, um novo será inaugurado no aeroporto. A adega, na própria sede da 067, em alguns meses estará pronta. Exatamente um ano depois, a obra já está bem adiantada. A estrutura é para receber 16 pessoas, numa área subterrânea. A 067 Vinhos, ela tem um projeto agora, que é a 067 Truck, onde a gente vai atender, né, pelo menos um final de semana, todos os 79 municípios do Mato Grosso do Sul. A 067 busca vinhos na fonte. Essa foi uma das viagens ao maior produtor do mundo, a França. Por isso, os critérios na hora de escolher os vinhos que são comercializados. Estamos aqui num vinhedo em Bordeaux, em Graves, Grand Cru Classé, que é cultivo biodinâmico,
de Cabernet Sauvignon. E ali a gente está vendo cavalos airando a terra. Olha só que maravilha. Aí, pessoal, em Bordeaux, paragem da terra. Essa elegante senhora no meio do campo e vai puxar o arado. É impressionante o carinho com que ela trata os seus cavalos. Ela dá o comando para eles, agora deu um petisco para eles. Sempre com um cachorrinho lindo. Nós buscamos, primeiramente, vinhos que ainda não estejam no Brasil, né, que não sejam importados ainda para o Brasil, e que sejam vinhos que tenham a mínima intervenção possível, né, do homem no solo, na produção do vinho, no terroir, enfim, um vinho mais natural possível, de pequena produção, na maioria das vezes, né? E que tenha um senso familiar, que tenha história, que tenha conteúdo, que não seja apenas um produtor que faça vinho com intuito financeiro, apenas isso, não. Que tenha algo familiar, e foi exatamente isso que aconteceu. Todos esses produtores que nós estamos trazendo são familiares, são pequenininhos. Esse caso mesmo do produtor de Pomerol, na França, né, na margem direita de Bordeaux, nós fomos recepcionados pelo proprietário e os funcionários da propriedade, a esposa e um casal de filhos dele. E ele, no papel ali carbono, de duas vias, escrevendo à mão o nosso pedido. Estamos aqui na região de Romanée-Conti, né, exclusivamente em Romanée, e a gente está numa propriedade que é Domaine Bertagne. Aqui, pelo que a gente pode perceber, é uma plantação de Chardonnay, né, onde as folhas são um pouco menores aí que a Pinot Noir, e já estão um pouquinho já queimadas, né, com os cuidados diferentes, né, do nosso Grand Cru Classé Pinot aqui de Romanée-Conti. Hoje, 90% dos nossos vinhos, eles são sempre de fora, né? Então, assim, os nossos vinhos autorais, eles são de produção que a gente chama de private label. Então, a gente busca as melhores uvas, a melhor safra, consultoria de enologia, idealizamos um vinho que nós queremos e produzimos esse vinho com o nosso objetivo. Oitocentas garrafas já foram para os Emirados Árabes e as primeiras parreiras da 067 estão sendo plantadas em solo internacional. Pessoal, a gente está aqui no nosso vinhedo de Ras Al Khaimah. Estamos colocando uma nutrição extra nas mudas da videira. Aqui a gente está com moscatel. A gente está colocando um pouquinho de argila nas nossas terras raras do Brasil, né? Na raiz dela, para dar um pouquinho de nutricidade. A 067 Vinhos tem autorização da família real, né, dos Emirados Árabes Unidos, para produzir o primeiro vinhedo árabe da história. E já estamos produzindo. Nós estamos lá hoje com 60 videiras plantadas com o nosso berçário, com o nosso greenhouse, já em atividade, preparando o solo e revirando o solo para a chegada de 4.440 uvas brasileiras para a produção do primeiro vinho árabe da história, oficialmente. Terroirs nos Emirados Árabes e também em Mato Grosso do Sul. Isso é uma missão minha pessoal. Eu já sou, já dei start num projeto de produção de uvas no Mato Grosso do Sul para dar o exemplo para aqueles pequenos produtores, para aqueles produtores que têm pequenas regiões, pequenas fazendas, chacrinhas, né, desde 0,5 hectares até 10 hectares, para estimular e oferecer junto com as entidades de classe, né, do estado e do município, para oferecer suporte técnico para que a gente tenha uvas de qualidade aqui. Produz o vinho, vende o vinho e a nossa essência vai junto. MS, 45 anos. Uma homenagem. 067 Vinhos, do Mato Grosso do Sul para o mundo. Tudo pelo vinho.
Energisa, presente no desenvolvimento de Mato Grosso do Sul. Sicredi, meu Mato Grosso é do Sul. Fecomércio, SESC, bem-estar para a família.